Evolução, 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 DJ. Corrige aí, my brother. Evolução, som automotivo. Sempre em sintonia. Olá, galera do meu canal, boa noite. Estamos aqui hoje com mais um vídeo. Esse não é tão alegre, notícia não tão boa. Houve aí uns contratempos aí no projeto aí do Celta Malandrinho. E não vai ser mais até esse fim de semana agora que era para tocar, não vai estar tocando. Tempo aqui não nos ajudou, né? E tivemos contratempo aí sobre pintura, montagens, acessórios que ainda não chegaram do som, entendeu? Aí deu uma atrasada aí, mas que eu acho que para semana que vem a gente já coloca um projeto para tocar. Como eu tava dizendo, teve os contratempos, né? Na parte da pintura, montagem aí, alguns acessórios que não chegaram. A gente está aguardando chegar alguns acessórios aí, um imprevisto. Mas estamos aí. Aí eu vou estar mostrando para vocês aí, para não ficar sem conteúdo, um vídeo que eu fiz ontem, né? Tava aí fazendo serviço para um colega meu. Fui lá dar uma alinhada no som dele, a instalação, entendeu? Na regulagem. Fiz aí 2 breves vídeos aí do som dele tocando. Bom som dele, ó. É um somzinho simples, mas respeitado. Toca muito mesmo. Fica aí com o vídeo aí dos 2 breves vídeos que eu fiz aí do som tocando. E assim que eu tiver mais conteúdo aí do projeto do Celta, vou estar fazendo mais vídeo aí, postando mais conteúdo do andamento do projeto, como é que tá, beleza? Então fica aí com o vídeo. DJ Duarte de Gualave, e essa é mais uma super produção dele, DJ Jackson Araújo. Qualidade acima de tudo. Isso é Evolução. A gente conversa, se usa palavras.